Ei, Sans! Onde diabos você tava? Cassilda, irmão, o que aconteceu com você? A nossa partida foi adiada, você sumiu por horas! Horas. Horas. Um cachorro tentou me enterrar vivo, enquanto eu perambulava por aí. De novo? Já é a terceira vez só nesse mês? Que estranho. A previsão marcou só o dia inteiro. Deve ser uma chuva passageira. Nós deveríamos ir pra casa. Está todo rasgado e cheio de... poeira? É, que pena. Ele já era velho mesmo. Isso aí! Queima, rapá! Frisk teve uma ótima ideia, Sans. Há algumas roupas em seu armário ao qual nós poderíamos lhe dar. Talvez tenha alguma do seu tamanho. Por que vocês dois não vão lá dar uma checada? Parece legal. Bora lá. Fico feliz que você tenha voltado a salvo, Sans. Tem coisas muito insanas fora daqui. Foi um inferno. Mas não tão diferente do que você fez aqui. Não vou mentir, Pivete. Eu me sinto um idiota. Porém, estou um pouco aliviado. Eu não preciso mais fingir que tudo isso importa pra mim. Nós não podemos mudar nada com promessas estúpidas. No final, sempre acabamos presos em um ciclo infinito. Irônico. Aquela flor estava certa. Foi você quem escolheu ir lá fora sozinho e se traumatizou por isso. Eu ofereci a minha ajuda e você recusou. Nós temos o controle apenas dessa linha do tempo. Já as coisas dos outros não é da nossa conta. Esse é o ponto, Pivete. O quê? Não restou mais nada. E agora? Ele está atrás de nós. Ele que vai lidar com o trabalho sujo. Do que você tá falando? Quem é essa pessoa? Nosso novo dono. Se você procura por mais respostas, terá que perguntar a ele diretamente. Um botão de transcrever. Nossa, o multiverso é realmente ridículo. O nosso universo é o único que restou. Talvez isso seja até bom. Imagina a quantidade de lixo alternativo que já achou que era único e especial. Isso não é sobre quem deveria coexistir. E sim, sobre algo desconhecido e supostamente perigoso.
Não podemos superestimar ele, muito menos confiar nele. Ótimo. Você já está ciente de tal coisa. Sam, sem dúvida, é um excelente mensageiro. É um prazer lhe conhecer, humano. Você pode me chamar de Ex-Gaster. Sua linha do tempo tornou-se bem especial pós aquele incidente. Deixe-me lhe dizer, ninguém mais no multiverso entenderia o quão valioso este lugar e seus fascinantes traços são. Eu compareci aqui para deleitar de seu real poder, jogador. Todas as suas perguntas serão respondidas. Eu calmamente peço que você me acompanhe. Essas não são suas reais intenções. É melhor você sair do meu mundo, agora! A ignorância sempre temerá a mudança. Não tenha medo de minha oferta. Pica mula, mané. Coloque a sua idiotice de lado por um momento. Coexistência será a única imperfeição que estou disposto a aceitar. As fronteiras que governam a todos nós serão erradicadas. Irei levá-los à perfeição absoluta. Não vou negociar o meu mundo com você! Estou determinado a persuadi-lo, jogador. Mesmo que seja da forma difícil. Perfeição ou falha? Não existe meio termo. Ufa! A trama esquenta! Que legal! Todos estão bem chateados. Qual parte da minha encenação foi a sua favorita? Sou obrigado a admitir, não posso detê-lo sozinho. Você acha que é certo fazer a mesma coisa que... Nossa, eu já me esqueci de boa parte do que eu disse. Então, sobre o que é a fase 3? Você nunca me disse sobre. Quando você vai começar? Imagino que vai ser incrível. Não me apresse. Foi mal aí, parça. Tô muito animado. Hã? E aí, Kara? Nossa, você cresceu bastante. Visual estiloso. Vou sentir falta de quando eu era mais alto que você, mas... Eu não alterei a sua forma à toa, Kara. Comporte-se como o adulto que você deveria ser agora. Olhe só para seu amado irmãozinho. Ele esperava mais de você. Você fez um ótimo trabalho no final. Eu tive muita diversão lá fora por sua causa. E então... O humano se recusou a jogar com a gente. Qual o plano B? Hã? Não existe algo como um plano B. Eles apenas me deram uma boa razão para trabalhar com completa convicção. Conversas civilizadas são inúteis. Um mundo com tamanha desigualdade não pode ser compartilhado com os ignorantes. Todavia, nunca será algo perfeito. Eu vou jogar sobre minhas próprias regras.
Com ou sem eles, não há como impedir isso. Os recursos oferecidos neste universo não serão mais desperdiçados. E apenas aqueles que forem dignos viverão para contar a história. Este é o ponto inicial para a eternidade. Essa é a realidade. Não entendi nada, mas fiquei todo arrepiadinho. É o quê? O que tá escrito aqui? Hã? Ah, eu quase me esqueci. Ei, vou ter que sair rapidão. Posso te pedir um favor? Obrigado. Será que tem alguma coisa que você não consiga fazer? Bom, hoje será um dia bem cheio, então vamos dar no pé, parça. Bom, não literalmente, já que você não tem pés. Partiu, Bromi. Seu covarde. Nos trouxe de volta apenas para lutar por você. O termo adequado é torná-los úteis para mim. Por exemplo, você está aqui para me entreter. A sua consciência se mantém intacta porque eu acho a sua frustração aprazível. Agora, vamos deixar que seus colegas façam o trabalho deles, não acha? Estamos ao vivo! Vocês pediram e aconteceu! Aqui estamos, a famosa padaria da Muffet. Olhem para essas rosquinhas charmosas, do que elas realmente são feitas. Tudo bem se achar isso nojento, eu não vou julgar você. E é por isso que hoje vamos cozinhar juntos, algo exclusivo para a audiência, certo? Eu quero meus 90 mil G primeiro. Só então eu promovo essa porcaria. Fofinho, meus fãs pagarão o que for por esse crossover. Você não terá que se preocupar com um centavo. Apenas leia seu script e sorria. Que tal uma nova receita feita dos pedaços dessa sua metálica boca? Ah, a câmera desligou. Qual é? Não agora. Ferrou! Pessoal! Falta isso aqui pra eu fazer um barraco. Consertem esta câmera de uma vez. Vocês têm 10 segundos pra sair daqui. Chefe, não há nada que a gente possa fazer. A gente não pode continuar amanhã. Sabia que eu devia ter ficado em casa. Ai. Seus monstros nojentos! Vocês só nos trazem dor! Vão pro inferno! Chefe, olha! Isso não é o suficiente. Todas essas almas vão te dar enjoo, general. Eu preciso de mais energia se quisermos limpar este mundo mais rápido. Superpopulação é o que realmente me enjoa. 2 Meratons? Beleza, tamo no inferno. Muffet, aquela aranha ali é uma irmã sua ou algo do tipo? Claro que não. Ok, então. Procurem abrigo. Agora, eu lido com isso. Peraí, é sério isso? Esses oportunistas famintos por fama estão ficando sem ideias. Alphys, olá, querida. Metaton? Você está bem? Nós estamos evacuando.
Tem muitas casas danificadas por causa do terremoto. Por acaso você tem postado seus projetos na internet? O quê? Não! Então, alguém está querendo sabotar a minha marca. E eu também preciso entender o porquê tem uma sósia da Muffet aqui. Sósias? Do que você está falando? Querida, eu te ligo mais tarde. A cidade está sob ataque e pessoas estão sendo mortas. Espera, Metatron! O que vocês estão esperando? Eu disse pra vocês saírem! E é isso que a gente tá tentando fazer, caceta! Ora, ora, que coincidência. Não esperávamos encontrar os nossos sósias nesse lugar. Eu entendo sua preocupação. O fato de haver outro de você é uma ameaça ao seu senso de singularidade. Eu lhe prometo, apenas um de nós sobreviverá. E não será você. Parei pra pensar. Eu sempre quis ter um animalzinho. Qual? Que diabo está acontecendo? A cidade... Não, ele estava certo! Metatron! Metatron, por favor, responde! Se acalme, Alves. Metatron é forte. Ele está bem. Isso não é magia. Algo superior está se espalhando ao redor. Eu também não sinto nada. Eu devo ir pra lá. É uma emergência. Monstros e humanos estão em perigo. É meu dever ajudá-los. Eu tenho que fazer algo a respeito. Você não irá sem companhia, Frisk. Eu posso usar minhas habilidades para lhe ajudar. Eu também vou junto. Temos que salvar nosso povo. A cidade irá colapsar se não nos apressarmos. Vamos ir então. Espera. Cadê o Sans? Atalho. É claro. Suas escolhas são interessantes, jogador. Isso apenas torna o meu trabalho mais fácil. É quase como se você fosse uma extensão de mim. Esquecido, vagando por aí.
Este vazio então preencher. Sobreviver e não morrer, pra que uma vida eu possa ter. Vagando com o tempo a perder, contando as horas que eu ainda vou ter. Sobreviver e não morrer, pra que uma vida eu possa ter. Folhas que arranquei e deixei pra trás são as manchas que meu passado escurece. Lembranças que restou são o que sobrou dessa fragmentada vida que é só minha. Sacrifícios são pedras.